nome é Rafael Cordeiro, paranaense, curitibano, 45 anos, 35 voltado às artes marciais. E esse aqui é o nosso templo, Ópera Aderame, onde vai estar ocorrendo o maior evento de Muay Thai já visto no Brasil. Icon Fight Championship. Dia 15 de junho, às 6 horas, aqui no Ópera Aderame, a maior competição de Muay Thai já vista no país. O Muay Thai veio para ficar, o Muay Thai é curitibano, o Muay Thai é Muay Thai de raiz. É a ideia de trazer para Curitiba uma ideia de voltar às raízes no mesmo lugar onde saíram os campeões, como Wanderlei Silva, Maurício Shogun Rua, Anderson Silva, José Pelelande. Curitiba é a casa do esporte, é a casa do Muay Thai. E nada melhor voltar para cá agora apresentando um grande show. 15 de junho, na Ópera Aderame, 6 horas da tarde, Icon Fight Championship.